Oi, meus amores, preparados para a nossa aula de hoje? Então, vamos começar a nossa aula do dia 2 de setembro. Então, vamos começar a nossa aula. Vamos observar o nosso calendário, não é verdade? Ontem foi dia 1º, quarta-feira. Se ontem foi quarta, hoje é quinta. Quinta-feira, dia 2, né? Do mês de setembro do ano de 2021. E como nós já havíamos combinado, hoje vocês já vão receber a aula de quinta e de sexta-feira. Então, todas as atividades da aula de quinta e de sexta já serão explicadas nessa aula de hoje, para que amanhã, sexta-feira, vocês recebam apenas as videoaulas de educação física da professora Luciane, combinado? E vocês se lembram que nessa semana nós estamos estudando a história Só um Minutinho com a vovó Carocha e o senhor Esqueleto? Bom, na aula de hoje nós vamos falar um pouquinho sobre bilhete e vamos fazer a leitura desse pequeno texto. O bilhete tem como principal função informar alguém sobre alguma coisa. A linguagem é informal e o texto costuma ser breve. Deve-se colocar o nome do destinatário e do emissor, ou seja, quem vai receber, né? Quem vai receber o bilhete e quem enviou, não é verdade? Pois é, então vamos observar algumas informações importantes que tem que ter em um bilhete. Então, o nome de quem vai receber o bilhete, ou seja, o destinatário. Aqui nós temos um pequeno exemplo aqui, ó, de um bilhete. Otávio, obrigada pelos livros que me emprestou. Em breve irei te devolver. Abraços, Maria. 28/4/2020. Então, aqui é Otávio. Otávio é quem vai receber, ou seja, o destinatário. Então, esse bilhete ele vai ser para quem? Para o Otávio. E aqui a mensagem, né? Obrigada pelos livros que me emprestou, em breve irei te devolver. É a mensagem, nesse caso aqui, agradecimento. A despedida, né? Que ele se despediu com abraços. O nome de quem escreveu o bilhete, ou seja, o remetente, né? Aliás, quem escreveu? Quem que escreveu esse bilhete? A Maria. A Maria escreveu esse bilhete para o Otávio, agradecendo pelos livros que ele emprestou, certo? E por fim, a data. Bom, e na nossa atividade diz o seguinte: leia com carinho o trecho da história. Quando a festa acabou, vovó Carocha beijou os netos um por um. Então anunciou: Estou pronta, senhor esqueleto. Mas, puxa vida, onde estava o senhor esqueleto? Vovó Carocha só encontrou um bilhete. Agora, leia o bilhete que o senhor esqueleto deixou para a vovó Carocha. Esse bilhete aqui, ó. Olha só, a gente pode observar as informações aqui nele, ó. Querida vovó Carocha. Então, quem recebeu esse bilhete? A vovó Carocha, o destinatário. Sua festa de aniversário foi um assombro. Eu nunca me diverti tanto. Não quero perder sua próxima festa por nada no mundo. Pode contar com isso. Sinceramente, senhor esqueleto. Então, aqui a gente tem todas as informações, né? Quem recebeu, que foi a vovó Carocha, que é o destinatário, a mensagem que o senhor esqueleto queria passar para a vovó Carocha, a despedida, sinceramente, e quem enviou? Quem que enviou? Quem que é o remetente? O senhor esqueleto. Então, aqui, este texto ele serve para fazer uma propaganda, um convite, uma receita ou dar um recado. Fácil, né? Quem é o remetente do bilhete? É fácil, né? Não é verdade? Senhor Esqueleto. Quem recebeu esse bilhete? A vovó Carocha. Qual foi o recado que o senhor Esqueleto deixou para a vovó Carocha? Então, foi essa mensagem aqui, não é verdade? Que ele gostou muito da festa dela e não vai perder a próxima do ano que vem por nada nesse mundo, não é verdade? Bom, continuando aqui a nossa aula, nós vamos falar um pouquinho na nossa aula de matemática sobre problemas, né?
Nós estamos falando em nossas aulas. Um problema matemático é uma historinha que tem personagens, um enredo onde ele pode ganhar, perder, receber, dar elementos e que termina sempre com uma pergunta que deve ser solucionada através de uma operação matemática. Não é verdade? E na atividade que vocês vão receber, diz o seguinte: de acordo com os desenhos, completem as histórias matemáticas. Então, aqui, ó, vocês vão observar as imagens, ó, os patinhos. Na lagoa tinha quantos patos? Chegaram mais quantos patos? Então, aqui, ó, vocês vão preencher essas informações, ó. Quantos patos que haviam? Ó, vamos contar: um, dois, três, quatro. Vocês vão colocar quatro. Chegaram. Se chegaram, quer dizer que é mais, adição. Chegaram mais 4. Vamos contar? 1, 2, 3, 4. Então, 4 mais 4, que vai dar 8, não é verdade? Então, ficaram 8 patinhos. Então, esse aqui é o primeiro que a professora está explicando. O restante, vocês vão fazer. Combinado? Aqui, ó, Felipe tinha quantos pintinhos? Ganhou mais quantos pintinhos? Então, vocês vão preencher aqui com as quantidades, colocar o resultado aqui e aqui também. Combinado? Aqui, ó, tinham quantas galinhas? Chegaram mais. Vocês vão preencher aqui com as informações. Haviam quantas ovelhas? Chegaram mais quantas? Vocês vão preencher aqui também com as quantidades. João tinha quantos porquinhos? Ele comprou mais quantos porquinhos? Vocês vão colocar as quantidades aqui e a resposta, combinado? Seguindo então com a nossa aula, nós vamos falar um pouquinho sobre os cuidados com o próprio corpo na nossa aula de ciências. Então, vamos relembrar a importância de cuidar do nosso corpo e da nossa saúde através da higiene, uma boa alimentação. Uma alimentação equilibrada, a necessidade de tomar as vacinas corretamente e fazer atividades físicas. Então, tudo isso aqui é importante para a gente manter uma boa saúde, não é verdade? Que são os cuidados necessários com o próprio corpo. Higiene, cuidar da higiene do nosso corpo, ter uma alimentação saudável e também tomar as vacinas, que é muito importante, não é verdade? Nós falamos aí nas nossas aulas, a importância de tomar as vacinas. Estão lembrados? Também é muito importante para a nossa saúde. Na atividade que vocês vão receber, é essa daqui, ó. Observe as figuras de brincadeiras divertidas. As partes do corpo, aliás, que partes do corpo as crianças estão movimentando ao brincarem de cabo de guerra e pega-pega? Então, que partes do corpo estão sendo utilizadas aqui, ó, nessa brincadeira aqui de cabo de guerra? Como que eles estão pegando a corda, não é verdade? Com as mãos, com os braços, eles também usam os pés para apoio, não é verdade? Então, nós podemos dizer que eles usam todo o seu corpo, né, para brincar, para puxar essa corda, né, para cair, levantar, se divertir. Nessa brincadeira aqui, ó, de pega-pega, né, como que eles correm, né? Eles utilizam as pernas, né? É mais utilizado. Mas nós utilizamos o corpo todo. Por quê? Porque quando a gente corre, a gente cai, a gente levanta novamente, a gente pega o coleguinha, corre atrás de novo. É muito divertido, não é verdade? Então nós utilizamos todo o nosso corpo. Qual é a brincadeira que você mais gosta? Então você vai colocar aqui a sua brincadeira preferida. Letra C. Que parte do corpo você movimenta quando participa dessa brincadeira, a sua, né, que você mais gosta? Então, conforme a brincadeira que você for colocar aqui, é que você vai responder a letra C, certo? Letra D. Onde você costuma brincar, né? Então, atualmente, né, onde você costuma brincar, certo? Continuando aqui, vocês vão receber já na atividade da aula do dia 3 de setembro, de sexta-feira. É essa atividade aqui que a professora já vai explicar.
Leia com atenção. O senhor esqueleto ajeitou o chapéu. Mas que sujeito tão magro! Com um gesto, fez sinal para a vovó Carocha. Está na hora de ela ir embora com ele. Bom, a vovó ia passear. A vovó ia morrer ou a vovó ia viajar? Essa é fácil de responder, né? Depois de participar da festa de comemoração do aniversário da vovó Carocha, o senhor esqueleto resolveu não levar a vovó e deixou um bilhete para ela. Qual era o assunto desse bilhete, né? Que nós falamos aí na atividade anterior, que o senhor esqueleto gostou muito, muito da festa de aniversário da vovó Carocha e não perderia a próxima por nada nesse mundo. Número 2. Agora é hora de você responder o bilhete para o esqueleto. Com a ajuda de um adulto, escreva um bilhete agradecendo o senhor esqueleto por não ter levado a vovó. Não esqueça da data, do destinatário, do assunto, da despedida e de assinar. Então, quem vai receber esse bilhete? O senhor esqueleto, porque a vovó Carocha vai responder o bilhete. Então, se ela vai responder o bilhete do senhor esqueleto, ela vai enviar um bilhete para ele. Então, ela vai escrever, né? Senhor esqueleto. E em seguida, eles vão colocar o assunto, não é verdade? Qual que é o assunto? Ela pode agradecer a ele, né? Agradecer o senhor esqueleto por não ter levado a vovó, né? E que garante convidá-lo para a próxima festa de aniversário. Também pode ser dessa forma, certo? E a despedida, né? Um abraço, na verdade, até logo, né? Uma despedida. E você vai assinar, né? Como se você estivesse respondendo o bilhete para a vovó Carocha, certo? E não se esqueçam da data. Tem que ter a data, não pode se esquecer. Ó, aqui tem todas as informações para vocês lembrarem. Pode sublinhar ou circular para não se esquecer. A data, o destinatário, o senhor esqueleto, o assunto, a despedida e assinar. Combinado? Continuando aí, vocês vão receber a seguinte atividade. Nessa atividade aqui de artes, vocês vão fazer a montagem do esqueleto. Olha só que legal. Então, vocês vão receber um videozinho ensinando o passo a passo de como montar o esqueleto. Vocês vão assistir, certo? E vão pegar o molde que vocês vão receber em casa, tá? Para poder montar o esqueleto, combinado? Leia mais um pequeno trecho da história, só um minutinho. Quando a vovó Carocha acordou de manhã, ouviu batidas na porta. E, esperando lá fora, puxa vida, ela viu o senhor esqueleto. O senhor esqueleto ajeitou o chapéu. Mas que sujeito mais magro! Com um gesto, fez um sinal para a vovó Carocha. Estava na hora de ela ir embora com ele. Agora, siga as instruções do vídeo e monte o seu esqueleto. Então, vocês vão receber esse moldezinho aqui, certo? Vão assistir o videozinho onde ensino passo a passo de como montar o esqueleto. Siga as instruções do vídeo, recorte e monte o seu esqueleto. Eu creio que vocês vão gostar bastante. E na nossa aula de matemática, diz o seguinte, lá no número 1, leia a receita que vovó Carocha usou para fazer o seu bolo de aniversário. Então, esse é um bolo de chocolate. Então, aqui a gente tem os ingredientes, certo? E aqui o modo de preparo. Então, primeiro, 4 ovos, 2 xícaras de chocolate em pó, ou seja, 180 gramas, meia xícara de óleo, 120 ml. 2 xícaras de chá de açúcar, 360 gramas. Então, aqui vocês vão ler todos os ingredientes: 2 xícaras de chá de água, 480 ml, 5 xícaras de chá de farinha de trigo, 600 gramas, 1 colher de sopa de fermento, 20 gramas. Então, são todos os ingredientes utilizados nessa receita de bolo de chocolate. Modo de preparo:
Bater no liquidificador todos os ingredientes líquidos. Virar numa tigela, acrescentar o trigo, aos poucos mexendo sem parar. E no final, acrescente o fermento em pó e misture bem até obter uma massa lisa. Asse em forno pré-aquecido, tempo de 30 a 40 minutos. E tem aqui também os ingredientes para fazer a calda, né? Para despejar sobre o bolo. E depois coloque o granulado e é só saborear. Então, vocês vão ler, né, todas essas informações aqui da receita para a gente fazer a nossa atividade. Então, vocês vão observar lá na receita e separar os ingredientes em. Aqui, desse lado aqui. Os ingredientes que são comprados em quilos, ou seja, quilograma ou gramas, né? Quais são os ingredientes que são comprados por quilo e os ingredientes que são comprados em litros, ml? Então, é só vocês observarem aqui na receita e aí vocês vão fazendo a lista, certo? Por exemplo, aqui, ó, o chocolate. O chocolate a gente pode colar. Comprar por quilo, aqui ó, 180 gramas. O óleo por litro. Então você vai lá, coloca lá, né? O chocolate, você vai colocar aqui ó, por quilo. Óleo por litro. E assim por diante. Você vai observando as informações da receita e vai colocando de um lado o que compramos por quilo, do outro o que compramos por litro. Combinado? Qualquer dúvida. É só enviar mensagem para a professora. Eu aguardo, espero as fotos das atividades. Um grande abraço e até a próxima aula.